hoje, nessa terça-feira, a tia Sueli está aqui na Risque Rabisque para gravar mais um videozinho para vocês. Com uma dica bem legal de aulinha para vocês brincarem em casa. Aí, turminha, a tia Sueli trouxe para vocês hoje duas atividades bem legais para a gente fazer. A primeira delas é cantar a musiquinha da Ciranda Cirandinha. Quem que conhece aí? Maternal 2. Quem conhece a música de Ciranda Cirandinha? Ciranda Cirandinha, vamos todos cirandar. Vamos dar a meia volta, volte e meia, vamos dar. O anel que tu me deste era vidro e se quebrou. O amor que tu me tinhas era pouco e se acabou. Por isso, Maternal 2, faz favor de entrar na roda. Diga um verso bem bonito, diga adeus e vá-se embora. Ei! Chama a mamãe, o papai, o irmãozinho, a irmãzinha e brinca de roda, turminha. Aí na sala, no quintal, uma oportunidade muito boa de você poder brincar e cantar a musiquinha. Aí então, o que eu queria trazer? A historinha, uma história que nós já trabalhamos esse ano, que foi a historinha no Dia dos Pais. Lembra que na floresta tinha os animais falando sobre o amor do papai por eles, como era esse amor? Então, nessa história, os animais estavam na floresta e todos estavam comentando sobre o amor do pai deles por eles. Como que esse amor era. A girafa, ela até comentou que o amor do pai dela por ela era como um prédio em construção. De tijolinho em tijolinho, ia ficando grande, do chão até o topo, de tão grande que era esse amor. Lembra também, turminha, que o sapo falou que o amor do pai dele por ele é igual pipoca, que pula, pula, pula de montão. E também tinha o leão, que o amor do pai dele por ele é igual um super-herói, era um amor protetor. Então, olha só, a girafa, ela começa com a letrinha G de girafa. Tem alguém na nossa turminha que tem um nominho que começa com a letra G? Deixa eu pensar. Eu acho que não tem. Tem também, lembra que o urso, ele comentou que o amor do pai dele, ele não podia mais ver, porque já tinha ido morar lá no céu o papai dele, mas ele era um amor que ele podia sentir, mesmo de longe, que era um amor muito forte. E como é que como é que se escreve a palavrinha urso? Com a letrinha U, urso, letra U. Tem alguém na nossa turminha que começa com a letra U, turminha? Não tem também. Olha só, quem está passando por aqui é o leão. O amor do pai do leão por ele era igual um super-herói, né, turminha? Era um protetor, um amor protetor, né? Leão. Como é que... Leão começa com L, né, turminha? L de leão. Tem alguém na nossa turminha que começa com a letra L, o nome? Tem! O Leandro Filho, a Lude, Luísa, né? Também a Lorena. Olha quanta gente que começa com a letrinha L. Tem também a letrinha... Que bichinho é esse, turminha? É o sapo. O amor do pai dele por ele era como pipoca, que pula, pula, pula. Sapo. Letra S. Quem da nossa turminha começa com a letra S? A Sara. S de sapo. Sara. A tia Sueli também começa com a letra S. Tem mais alguém, turminha, que começa... Tem a Z de zebra. Como será que era o amor do pai da zebra por ela? Turminha, tem alguém que começa com a letra Z de zebra na nossa turma? Não tem, né? Mas ainda tem alguns nominhos na nossa turma. Tem o Felipe. Como que começa o nome do Felipe? Que letrinha que é?
É o F, F de foca, não é? Tem mais alguém? Tem. Quem mais, turminha, que tem na nossa no Maternal 2? Que bichinho mais que nós podemos colocar, ajudar a lembrar da letrinha inicial do nome? Tem o Heitor, que começa com a letrinha H, né? H de história, né? Tem o Antônio, que começa com a letrinha A. A de amor. Ou de que bichinho a gente pode lembrar com a letrinha A? De A, de... Hã? Quem lembra? Então, tem o Leão, Luísa, Leandro, a Lude, que também é com L, né? Que são as duas Luísas. Também tem a Luna, né? A nossa turma. E o animalzinho que começa com a letra A de Antônio é a abelha. Então, temos vários animaizinhos que começam com as iniciais da turma. Vamos relembrar, turminha? É importante estar praticando a letrinha que começa o seu nome, para você aprender a escrever o seu nominho, já mexendo as mãozinhas, exercitando os dedinhos, tá bom? E as brincadeiras que a gente faz aqui em sala de aula, que vocês podem fazer aí em casa, que a tia Sueli está enviando para vocês fazerem. São brincadeiras que vão preparar a mãozinha de vocês para poder, quando vocês crescerem, conseguir fazer as lições e aprender a escrever, né, turminha? Sabe, turminha? Lá na página, no manual de vocês, no livro Mais Cores, vocês vão conseguir fazer. Eu quero que vocês, além de vocês cantarem a brincadeira da Ciranda Cirandinha, a musiquinha, eu gostaria muito que vocês pintassem todas as crianças que estão na roda, tá bom? A tia Sueli está enviando aqui, ó, a página que vocês vão ler, vocês vão encontrar essa atividade e vocês vão pintar cada criança de uma cor bem bonita, hein, turminha? Faz com bastante capricho. Então vamos terminar brincando de Ciranda Cirandinha? Vamos lá? Faz de conta que nós estamos juntos. Ciranda, cirandinha, vamos todos cirandar. Vamos dar a meia volta, volte meia, vamos dar. O anel que tu me destes era vidro e se quebrou. O amor que tu me tinhas era pouco e se acabou. Amo vocês, turminha. Um beijo!